Fala, meu povo. Perguntas interessante que acabei de receber no plantão de dúvidas aqui do Jus21. PLGG, é verdade que o fato do réu estar algemado na sessão plenária lá no Tribunal do Júri pode acarretar nulidade do julgamento? Interrogação. A resposta é sim. É possível sim a arguição desta nulidade em consonância com a súmula vinculante número 11. E por que isso? Entende-se que, no rito do Tribunal do Júri, notoriamente na sessão plenária, diante dos sete jurados que compõem o Conselho de Sentença, além de uma arguição jurídica cabe às partes fazer um processo de convencimento destes jurados. Quem vai dizer se teve ou se não teve o fato, se o réu tem algum tipo de ligação, seja a título de coautoria ou de participação com o fato, se o réu deve ser absolvido ou não, quem vai responder tudo isso é o conselho de sentença. E por óbvio, o fato do réu estar algemado na sessão plenária, o cara tá lá algemado diante dos jurados. Pode influenciar negativamente a percepção deste conselho de sentença. Os jurados podem olhar para o réu e dizer: poxa, esse cara é tão perigoso, esse cara é tão cavalo do cão, é tão apocalipse do sétimo livro que precisa estar algemado aqui na sessão plenária. Então, o ideal é que se evite todas e quaisquer circunstâncias que possam gerar antecipadamente e previamente um juízo de demérito em relação ao Réu. Os jurados têm que ser convencidos pelos argumentos de fato e de direito que são apresentados na sessão plenária, seja pelo Ministério Público, seja pela defesa. E não admitir-se, não permitir, salvo excepcionalidades gritantes, que o réu esteja algemado é uma forma de garantir que o júri não vá fazer um pré-julgamento, um juízo de valor antecipado quanto à res eventual responsabilidade daquele réu. E aí eu preciso deixar uma ressalva. Quem me acompanha aqui nas redes sociais sabe que em regra eu sou um crítico da súmula vinculante número 11 em regra eu defendo que em uma abordagem via pública no momento de uma captura em flagrante delito realizada pela autoridade policial em um momento de um eventual cumprimento de um mandado de prisão onde o capturado precisa ser conduzido eu defendo abertamente a ideia que deve ser empregada sim as algemas como Forma de prevenir não só uma eventual fuga, mas até mesmo o um emprego de violência por parte do capturado em detrimento da autoridade policial. Então eu já tive a oportunidade de por diversas vezes bater nessa tecla. É muito melhor se algemar um capturado, por exemplo, em flagrante, do que se correr o risco desse capturado atentar contra a vida dos policiais ou contra si mesmo. Porém, numa sessão plenária, numa sessão de julgamento, não faz sentido. Manter o réu algemado. Entende-se que a sessão de julgamento já vai acontecer um bom tempo depois do momento do crime, aquele calor da captura, aquela exaltação e emoção do momento em que o réu é obstado pela primeira vez por uma eventual autoridade policial na rua, já passou. O cara está dentro de uma sala de júri, normalmente dentro de um fórum, policiais no interior da sala, policiais do lado de fora em um ambiente Extremamente controlado, então, numa situação como esta, é perfeitamente razoável não se empregar algemas, até para que estas não influenciem no convencimento do conselho de sentença. E caso se insista, sem uma razoável justificativa, em se julgar o réu algemado, isso gera hipótese de nulidade, seria uma nulidade posterior. A pronúncia e a depender da decisão dos jurados, seria possível se apelar contra esta decisão com devido fundamento no artigo 593, inciso 3, a linha A de alfa do Código de Processo Penal. Pegar o bizu?